7 para Peter. Faz o giro de cabeça, tocou para ali o Henrique. Tentava pegar o Rafael, a bola ficando com o time do Maranguape, se manda com o Diego Serra. Vai para o cruzamento, tocou por baixo, o Ronaldinho vai mandar o cruzamento, lançamento lá para a grande área, subiu, tentou, Jesuí, bola sobra, voltou, bateu, Diego, encheu o pé o Diego Serra, mas mandou para fora. É a segunda chance do Maranguape que vem a mil por hora nesse segundo tempo de partida, PC. Aquela mudança de atitude que a gente falava, né? Veio com uma atitude mais objetiva, né? Mais propositiva. De parte a parte as equipes vão tentando o gol. O Gavião da Serra vai tentando ali pelo meio, tocando na bola com o Diego Serra. Vai para o campo de ataque de novo o time do Maranguape. Mas a frente tem o Jesuí, não tinha espaço para o toque. You're dripping like a saturated sunrise.
Molded weight of color, he don't know.